Olá pessoal, tudo bem com vocês? Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar aquele like no vídeo, que isso ajuda bastante. E a historinha de hoje é Astronauta em Marcas da Evolução. Puxa, este novo planeta parece ser bem primitivo. E os aparelhos indicam que é habitado. E seus habitantes vivem em cavernas. Devem ser parecidos com os homens das cavernas que viveram na Terra. E pelo visto, eles também registram os acontecimentos nas paredes. Quantas aventuras devem estar retratadas nestes símbolos? Eles estão no caminho certo. Quando registramos o mundo à nossa volta, deixamos às gerações futuras nossos hábitos e experiências. Pois transmitindo nosso conhecimento aos que virão, fazemos com que entendam o passado para poder planejar o futuro. E assim o conhecimento vai passando de geração a geração, transformando o mundo num lugar cada vez melhor para se viver. Bem, vou sair sem que me percebam, para que minha presença não interfira em sua evolução. Zoom. Ah, essa não. O Júnior pegou a lata de tinta novamente. E justo aquela tinta que não sai, bolas. Fim. E essa foi a história de hoje. Mas antes de ir, curta, comenta e compartilha. E até o próximo vídeo.